A graça e a paz do Senhor, queridos. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bom com você? Eu, Edinho Muniz, e minha esposa, Renata Muniz. Nessa sequência, nessa maratona de vídeos, exercício na sala, levando aí para você mais saúde, mais energia, mais disposição, um controle melhor das emoções, né? Então, o que a gente está querendo aqui é o quê? Te propiciar um momento incrível para que você possa sair do sedentarismo. Período de quarentena, está bem complicado a gente poder se exercitar. No entanto, é possível. Estamos provando, já tem uma sequência incrível de vídeos que te mostra isso. Então, convido você a fazer parte desse movimento. Eu convido você a fazer parte dessa estrutura que nós montamos, preparamos para você. Então, vai deixando aquele joinha para nos ajudar no canal, compartilha, viraliza esse vírus do bem, esse vídeo, para que mais pessoas possam se exercitar com a gente, sair do sedentarismo, se sentirem bem. Vamos trabalhar o bem-estar das pessoas. Quem é que quer mal-estar? Ninguém, né? Mas eu tenho certeza que você que quer bem-estar é bem-vindo aqui com a gente. Maravilha? Hoje o que a gente vai fazer? Vamos trabalhar? Vamos suar bastante, hein? Está disposto a suar bastante? Hoje nós vamos fazer nossa funcional dançante. Faremos movimentos de ginástica funcional, mas para ficar mais gostoso, a gente também pega alguns passinhos de dança, algumas coisinhas assim, que fica mais prazeroso, né? Então, como de praxe, empurra a cadeira, empurra o sofá. Hoje, ó, não tem implementos, não tem peso, não tem nada, a gente vai trabalhar com o corpo. Saltos, agachamento, vai para um lado, vai para o outro. Quero ver você com a gente, maravilha? Então, bora dar uma aquecidinha? Vamos lá? Beleza! Ó, soltando a perna. E lembrando, sorrisão faz parte, hein? Para não! Beleza! Ó, abração. Soltando perna, encaixa braço. Vamos elevar o calcanhar e bater lá no bumbum. Beleza? 3, 2, 1. Bora! Que beleza, que gostoso, olha só. Se exercitando aí na tua casa, deixa nos comentários depois, eu quero saber como é que foi pra você. E o bração? Ó, a Renata já entrou no clima, né? Isso, ó o braço. Casou, movimento, braço e perna. Energia a mil graus. Isso! Au! Firme e forte sempre, sem parar. Vamos fazer a frequência cardíaca subir um pouquinho, né? Pra gente aquecer, o negócio ficar gostoso, pegando fogo. Perninha, ó. Aqui. Isso. Tum. Ó o braço. Que maravilha! Brincar de colocar energia então? Vai jogar o braço para um lado e para o outro, mantendo a perna, tá bom? 3. 2. 1, vamos embora, vai! Pou. Ó! Os exercícios já estão ganhando mais movimento! Não esqueça do sorriso!
Não esqueça do curtir, hein? Dá uma ajuda aí pra gente. 3, 2, 1, ótimo, vai! Cruzou, ó, joelho e cotovelo. O negócio agora vai começar a ficar mais animado. A Renata só dá risada, né? Tá tão facinho, e você, também tá rindo aí na sua casa? Essa semana, recebi uma foto que a família toda, pai, mãe, 3 crianças. Quero ver vocês na pegada hoje de novo, hein? Que maravilha! Ah, mas já ficou facinho, vamos pôr energia? 3, vai sair do chão. 2, quero ver. 1, simbora! Isso! Quatro. Três. Dois. Segura na marcha. Marcha. Respira. Já aqueceu, né? Então agora a gente pode fazer de verdade. Vamos lá? A gente vai fazer, ó. Segura na marcha. Não para. Não para na marcha. O que que a gente vai fazer? Agachar, sobe um, sobe dois, beleza? Vamos lá? 3, 2, 1, bora! Agachou, marcha! Vamos lá, controla a respiração. Mais uma vez, 2, 1, simbora! Isso, marchou. Acho que já deu para entender, né? Fácil, fácil. Tá, e ó, sua aluna aqui. Tá querendo chamar você para fazer, ser sua aluna dela também. Bora com a gente, Thay. 3, 2, 1, foi. 1, 2, de novo. Ah, ficou gostoso. Quebra tudo! Mais uma! Segura a marcha! Nossa, Edinho! Essa cansou, cansou não! Sabe por quê? Segura na marcha! Ó! Agacha! Um, dois! Um, dois! Vamos lá, ó, fácil, prepara, 3, 2, 1, bora, 1, isso, marcha, mais uma, 3, 2, vamos embora, é! Boa! Ah, acho que eles já pegaram. Entenderam. E como é que é? De novo. De novo. Então agora, de novo. De novo. De novo. Na sequência. 3, 2, 1, simbora, é! Vai! Uou! Amadinhos e amadinhas, vambora! Vamos, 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 para não! Sobe o joelho, sobe o pé. Isso! Vamos, dona Celina. Só mais uma. Marcha. Skip alto. Joelhão. Braço. 3,
Vamos frente e trás bem curtinho. Dois. Um. Simbora! Vamos, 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 vamos! Qual é o espaço que você tem aí? Pode ir mais pra frente e mais pra trás. Vamos, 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 vamos! Aceleradinho! Bora, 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 bora! Estamos quase lá! Eu e a Renata aqui, a gente fica arrumando o tapete nos movimentos. Segura no lugar. E aí? Na sua casa você também tem que ficar arrumando o tapete na sua passada? Mas não para na marcha, vamos! Ah! Fica enrolando! Que beleza! Agora, ó, vai lançar as pernas pro lado. Joga a mão lá pra baixo. Como? Vamos lá. Três. Dois. Um. Bora. Vamos. Vai no seu limite. Vamos, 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 vamos. Não para. Não para. Quatro, três, dois, um, marchinha. Uau. Lembra, calcanhar no bumbum, vai ser um calcanhar duplo, saltando, tirando o pé do chão. Vamos lá, três, dois, um, simbora! Ó o braço! Beleza, maravilha! Que delícia! Vai continuar em duplo, só que a mão vai bater palminha debaixo da perna lá na frente. Como? Fácil. Dois. Um. Bora. Vamos, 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 vamos. E aí, Cláudia, sem arrear agora, vamos. Não pode. Joelhão, subindo bem. Saindo do chão. E o sorrisão. Hã? Isso. Quero saber de você. Nessa pegada, como é que tá? Deixa aí nos comentários. Edinho, tá fácil. Edinho, morri. Edinho, mais intenso. Sabe por quê? Que tal a gente fazer o curtinho frente e trás com essa perninha? Oi? Ó, frente. Trás. Bora. Sai desse lugar. Bora. Ganha espaço. A sala é sua. Quem tá com preguiça de se exercitar com você tem que dar espaço. Ah, mas tá fazendo com você? Ah, então aí pode. Bora, bora, bora. Quatro, três, dois, um, pontinha do pé, ó, não sai do chão, corridinha assim, ó, no lugar, ó o braço, acelera, vamos, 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 vamos. Você também rebola assim aí na sua casa? Hã? Só porque tem dança no negócio? Dancinha! Vamos! Ó, nessa pegada,
Acelerado, não para, acelera. Tá levinho, tá tranquilo, acelera. Desloca. Frente e trás. Prepara. 3. Ó o braço. 2. 1. Ó. E aí acelera. Aperta mais, vamos. Não é pra subir tanto o joelho. Bem aceleradinho. Vai, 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 vai. Vamos, vamos, vamos. Gasta energia. Irã, é pra fazer com a Thay, Irã. Ricardo, bota essa criançada pra correr junto. Vamos, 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 vamos. Que beleza, que gostoso. Tá quase lá. Vamos, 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 vamos. 3. 2. 1. No lugar. Mantém, mantém, mantém. Pra terminar. Vamos, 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 vamos. Ouve e vai fazendo, não para. Pra terminar. Vai saltar. Agachar. 1, joelho, pé. 1, joelho, pé. Salta. Vamos! Isso. Joelho e pé. Beleza? Ah, pensei que era dúvida. Prepara. 3. 2. 1. Saltou. 1. 2. Direto na sequência. Saltou. Cachou. 1. 2. Bora lá. Opa! Saltou! 1, 2. Bora, Favilela! Levar a Simone junto! Opa! Tá vendo? Fico prestando atenção nos outros! Saltou! 1, 2. Mais um ciclo! 1. Caminhadinha! Curtinho, caminhadinha. Oh, beleza. Controla a respiração. Não para de uma vez. Tá desfilando? Que beleza! Ótimo. Ó. Alternou as duas perninhas. Beleza. E aí? Olha só, estamos chegando no fim já. Foi bacana e gostoso? Estendeu as duas. Buscou. Marco. Mamãe Thaís, como é que tá? Tá na pegada? Gente, é incrível. Sobe devagarzinho, desenrolando. Uau! Entrelaça os dedos. Lança lá em cima daquela espreguiçada. Controla bem a respiração. Você que está aí no Canadá, na Alemanha, no Portugal, nos Estados Unidos, na Itália, olha onde os exercícios na sala têm chegado. Como que você vai ficar fora disso? Relaxou. Maravilha? Beleza? Olha só. Curtinho, intenso, divertido e gostoso. Olha que sensacional. A nossa ideia é justamente isso. Com que mais pessoas possam sair do sedentarismo, nesse período de quarentena, que elas consigam melhorar os seus hábitos nutricionais. E dessa forma, pensa, quando todo mundo está em casa, reclamando, resmungando, comendo um monte de coisa gordurosa, calórica, e vai terminar o período de quarentena, se não pegou o coronavírus, vai ficar aí com problema de colesterol, triglicérides, diabetes. Não! Nós queremos coisas do bem. Papai do céu fez uma máquina perfeita, não é? Então bora cuidar com perfeição dessa máquina. Então com coisas super simples, exercício na sala te ajuda a sair do sedentarismo,
te ajuda a jogar para fora tudo que não é bom e bacana, que é ruim no teu corpo. Então, achou legal? Deixa aquele joinha, viraliza, vamos, vai! Compartilha esse vídeo no seu Facebook, no teu Instagram, no teu WhatsApp. Bora trazer mais pessoas para se exercitar com você, beleza? Nos siga também nas demais mídias sociais, no YouTube, PW Silva Oficial. Nós estamos aqui nesse canal, na TV Vim SP. Não é inscrito? Se inscreva. Me siga também lá no Instagram, Edinho_Saúde. Me chama no direct, eu quero ter um bate-papo legal com você. Quero saber como é que tá os exercícios na sala, com a sua família, com teu marido, com a tua esposa, todo mundo. Tenho recebido muitas fotos, muitos comentários, que olha, de verdade tem nos alegrado muito, beleza? Então, hoje a gente vai ficando por aqui, espero você no próximo vídeo, e eu não espero você sozinho, espero você com mais pessoas, tá bom? Beijão no coração de vocês, mais um.